Olá! Sejam todos bem-vindos ao canal Retro Games RS. Eu sou o Rafael. Hoje trarei para vocês uma curiosidade. Sabiam que a SEGA também teve seu robô? Meus amigos, então sentem no sofazinho de vocês. E se ainda não for inscrito, se inscreva, ative o sininho, deixe aquele like e bora lá pro vídeo! Vocês certamente já viram ou ouviram falar sobre o Robin, o robozinho esperto da Nintendo. Robozinho ao qual é conectado ao NES e assim possível jogar com vocês. Mas e se eu falar para vocês que a SEGA também teve a ideia de criar o robô dela? Isso mesmo, meus amigos. A SEGA também teve essa ideia. E acreditem, seria muito tempo antes do Robin. O robô da SEGA se chamaria SEGA Chan. Essa ideia partiu em 1982. Isso mesmo, à frente do seu primeiro console caseiro, o SG-1000, que foi lançado no Japão em 1983. Nessa época, o logo da SEGA ainda era escrito em vermelho, pois eles trabalhavam mais na parte dos arcades. SEGA Chan seria um robô voltado ao entretenimento. Ele teria uma tela em seu peito, um videocassete integrado, tocaria música, serviria comida e bebidas. Teria também reconhecimento de voz para algumas perguntas e respostas. E também poderia se movimentar para todas as direções, pois teria um sistema de rodas. E também poderia usar seus braços, pois abririam e fechariam. O projeto seria muito ambicioso para a sua época, já que o SEGA Chan mediria 1,50m de altura e pesaria 190kg. Meus amigos, ia ser complicado de estar carregando de um lado para o outro, ainda bem que ele ia poder andar sozinho. Infelizmente, apesar dos anúncios, SEGA Chan nunca foi produzido. Sem dúvida, seria um projeto muito caro. Mas é isso aí. Esse foi o fim do SEGA Chan. Há rumores que existe sim, pelo menos um protótipo do robô perdido. Mas infelizmente, a SEGA nunca confirmou nada. Só nos resta apenas esse flyer de 1982. Nele dizia: o robô fantástico e futurista, que será uma sensação em shoppings e em lugares para toda a família. Deixarei na descrição um pouco do que existe dessa história, para vocês estarem conferindo. Mas é isso aí, se for novo por aqui, se inscreva, não se esqueça de deixar aquele like, deixe nos comentários aí se vocês já ouviram falar ou conheciam sobre o SEGA Chan. E é isso aí, muito obrigado a todos que assistiram até aqui e até uma próxima. Tchau, tchau!